No exercício 3 de hoje, nós vamos aprender a técnica de vibrato. O vibrato, basicamente, consiste em esfregar a corda no braço da guitarra, para cima e para baixo. Quanto mais rápido for o movimento, mais interessante fica. Olha só. Perceba que eu estou utilizando dois dedos, olha. Isso ajuda na força, né? Para o movimento. Você pode utilizar três dedos ou até quatro. Eu gosto de fazer com dois ou com três. O exemplo foi passado sobre o primeiro padrão pentatônico, a escala que eu ensinei na aula 1. Mas você não precisa se prender a esses números, você pode fazer em qualquer lugar do braço. O importante é o movimento alternado para cima e para baixo, basicamente esfregando a corda, ó. Esta técnica é normalmente utilizada para dar um efeito de relaxamento na nota. Por exemplo, eu toco num final de frase e ponho um vibrato. Perceba como fica bem mais interessante a frase, ó. No caso do exercício B, eu adicionei uma técnica que eu já passei, que é o slide, que era a técnica de escorregar. Olha como fica interessante escorregar uma nota e depois fazer um vibrato. Eu vou demonstrar agora os exemplos específicos da letra B. Começando na corda 4, casa 5, eu escorrego, no caso, até a casa 2 e faço um vibrato. Se você quiser dar um apoio com o dedão aqui em cima, olha, essa técnica fica interessante, apoiar com o dedão para fazer a força aqui, ó. Bom, comecei então na corda 4, agora vou para o segundo exemplo na corda 2, onde eu faço um slide para frente, um para trás e aí sim eu faço o vibrato. Corda 3. Corda 6. Corda 1. E para finalizar, novamente na corda 4. No caso da mão direita, tanto faz a direção que você vai palhetar. Pode ser para cima ou para baixo. Eu gostaria de lembrá-lo que se você pegar esse exercício e aplicar sobre o tema de apoio no tom G, já vai ficar parecendo um solo.